Future Hacker. Life. Path. Future. Bem-vindo ao Future Hacker. Meu nome é André Chaves e temos aqui um entrevistado bem especial, que é o Cadu Lemos, paulistano. Teve uma carreira diversificada, começando como DJ e locutor de rádio nos anos 80 na cena do rock de Brasília. Ele volta para São Paulo, onde vive uma carreira de executivo pontuado nos anos 90 por passagens em grandes empresas e no mercado financeiro. Em seguida, como sócio da Indicator, pesquisa de mercado, é atual GFK, né? Pilota a divisão de Mystery Shopping, cliente oculto, o embrião de uma consultoria de desenvolvimento humano criado em 1998. Ele é coach certificado em Enneagrama pela International Enneagram Association, em CRM pela Shaun Smith, da Inglaterra. Cadu também é autor do livro A Corporação Tribal e coautor dos livros Dominando Estratégias de Negócio e Laboratório de Marketing. Foi professor de MBA da Fundação Dom Cabral, atuando também na SPM e no IBMEC. Pesquisador do desenvolvimento humano nas culturas organizacionais, seu foco hoje está na neurofeedback e flow. Super bem-vindo, Cadu. Prazer em tê-lo aqui no Future Hacker. Pô, uma alegria estar aqui, André. Obrigado por me ter, por me receber. Eu estou super honrado, animadíssimo, porque eu realmente tenho uma admiração. Já sou ouvinte, fã do podcast faz tempo, né? Então, uma alegria estar aqui com vocês. Prazer é todo nosso, cara. O teu perfil é muito, muito a ver aqui com o espírito do programa. Bem, começando aí, Cadu, eu queria que você contasse um pouco dessa heterodoxa, né, trajetória que você teve, né, de locutor, contando um pouco nessa cena de Brasília, como é que você foi depois para o mercado financeiro, depois foi para a parte de comportamento humano. Conta como é que foi essas passagens e principalmente agora com esse foco na busca do desempenho de alta performance, de aprendizagem, mais conhecido como flow, né? Cara, é muito engraçado você me perguntar isso, porque ontem mesmo eu estava conversando com outro amigo que falou: cara, você já reparou que você já fez tanta coisa na tua vida? Essa moçada que fala hoje te diria que você é o vovô da geração Slash. E é verdade, porque não tem essa história da geração Slash, eu faço isso, faço aquele outro. Pô, eu desde os anos 80 vivo essa realidade, né? Muito curioso que estava falando disso ontem. E mais recentemente eu aprendi também que tem um termo que define um pouco isso, que é: eu sou um polímata, né? Eu me interesso por vários assuntos e vou fundo neles e vou variando a minha atuação. Então eu comecei interessado pela minha curiosidade, que sempre foi enorme, com assuntos de desenvolvimento humano na minha adolescência. A mãe de um amigo meu me levou para um curso, que eu tenho um livro até hoje, que é o Método Silva de Controle da Mente. E eu me lembro disso nos anos 70, com 15 anos, estudando isso. Um pouquinho depois eu conheci um indiano que me mostrou o que era a tal da yoga. E aí, meu amigo, eu caí nessa jornada da busca pessoal. Mas a vida, ela empurra a gente para outros caminhos, né? E eu tinha, obviamente, as atividades, estava estudando, depois fui fazer estágio, até que um belo dia, trabalhando em aviação, que sim, eu trabalhei numa empresa chamada Transbrasil, hein? Olha só, não sei nem se a moçada que ouve aqui o podcast lembra disso, mas existia uma companhia aérea no Brasil chamada Transbrasil, eu trabalhava no atendimento aos passageiros e no desenvolvimento dos voos também, na distribuição de bagagem e tal. Era um trabalho muito técnico, muito interessante. Eu jovem, eu tinha 18 anos, começando, eu era assistente do cara que cuidava dessa área lá. E um amigo meu nunca sossegou de me atormentar para falar o seguinte: você tem uma voz legal, eu sou DJ, eu preciso de disco importado e só as rádios trazem disco importado. Então eu vou levar você para você fazer um teste numa rádio, porque se você for contratado, você vai ter que me trazer uns discos. Olha só a ideia, e não é que o cara conseguiu fazer isso, me arrastou para um teste que eu me lembro até hoje na Casa da Manchete, que era da revista Manchete, da editora Block, e eu fui para a Rádio Manchete fazer um teste. Isso foi 1979 para 80. Eu cheguei lá, devia ter umas 200 pessoas para fazer o teste, eu quase virei as costas e fui embora. Ele falou: não, pera aí, vamos fazer, já viemos até aqui, vamos fazer. E não é que os caras resolveram me contratar, eu fui contratado, minha vida mudou completamente, André. Um cara tímido que só sentava no fundão, minha grande companhia era a leitura, onde eu pela primeira vez na vida experimentei o que é o estado de flow, só que eu só fui entender isso anos depois, história para contar mais para frente. E aí, de repente, minha vida muda, eu sou jogado para um mundo onde eu tinha que me expor de uma forma enorme, mas ao mesmo tempo segura, porque eu ficava no estúdio e ninguém me via, né? Só me ouvia, que nem nós estamos aqui falando nesse podcast.
ninguém está me vendo. Mas o fato é que um belo dia eu tive que apresentar um show no Ginásio de Esportes de Brasília, com, sei lá, devia ter a lotação completa lá, umas 10 mil pessoas. E aí, como é que você faz, né? Você tem que fazer, não tem jeito, né? E isso realmente mudou a minha vida. A partir daí eu me interessei tremendamente por aspectos de comunicação, de mídia, mergulhei fundo nisso. Então uma parte do meu dia eu trabalhava na rádio mesmo, né? Outra parte ainda estava estudando. E uma terceira parte eu comecei a me interessar pela questão da mídia em si, de veiculação de anúncios comerciais, produção. Isso me trouxe uma inquietação enorme. Eu terminei a faculdade e resolvi ir embora para São Paulo, voltar para São Paulo, foi a minha volta, para continuar trabalhando nisso, me aprofundar mais. Aí eu fui estudar na SPM e continuei trabalhando em rádio. Em São Paulo eu trabalhei na Antena 1, ainda antes dessa programação gravada que existe hoje. Eu trabalhava numa programação ao vivo com o saudoso Arnaldo Sacomani, que foi meu chefe, infelizmente falecido aí o ano passado. E a gente trabalhou bastante com programas muito interessantes, a Rádio Revista Boy, Top Dance Antena 1, era uma programação ao vivo bem movimentada, eu trabalhava à noite, o que me deixava o dia para trabalhar na relação com as agências de propaganda, com entender mais esse mundo da mídia e do mundo da comunicação. E isso me levou, depois da SPM, onde eu fui estudar, me levou para o mundo das agências. E eu tive minha primeira passagem num grande grupo de comunicação, que foi o grupo Ogilvy & Mayer. Hoje é só Ogilvy. Naquela época era Ogilvy & Mayer, do grande David Ogilvy, que tem um legado maravilhoso na estratégia de comunicação, até hoje respeitado, citado, e aprendi muito nessa minha passagem por agência. Belo dia, vira para o outro lado do balcão e vira o cliente, por indicação de um amigo e cliente que eu atendia na época que eu era agência. Eu fui para o Banco Nacional, onde eu fui ser gerente de marketing direto. A minha estrada na comunicação, ela passou muito fortemente pelo começo do que é o CRM, né? Esse Customer Relationship Management, que era conhecido naquela época dinossáurica como Database Marketing. Então eu venho dessa época e como gerente de marketing direto no Banco Nacional, minha responsabilidade era trabalhar as relações de mala direta, toda a comunicação direta com os clientes e não o que era veiculado na mídia, né? Na televisão, Jornal Nacional, etc. Meu trabalho era mais focado nisso. E eu vejo que foi muito interessante, abrindo um parênteses rápido, porque hoje tudo que a gente vê em marketing digital, a base toda é o marketing direto, só que a gente fazia com papel, com mala direta. Enfim, aí essa passagem no banco foi riquíssima. Você imagina que era um banco que primava pela busca da inovação, era um ambiente fabuloso para se trabalhar, muito oxigenado, incentivava o teste, o erro, as experimentações, e eu fui um privilegiado, porque eu tive coisas do tipo passar 6 meses fora do escritório, dentro de um hotel no Rio de Janeiro, uma suíte dupla que a gente uniu lá para fazer um escritório, e trabalhar com uma equipe multidisciplinar de várias áreas do banco para construir um projeto de um banco sem agências, um banco que não tinha agências numa época antes da internet. Isso foi uma escola fabulosa, estamos falando de 93, 94, aí vem a internet comercial, começa a surgir já em 95, e óbvio que aí esse projeto todo perde um pouco o sentido, embora na fusão com o Unibanco tenha valorizado isso e transformou no que foi conhecido na época como Banco 1. Esse era o projeto que a gente tinha feito. Mas enfim, estou aqui dando uma, como diria uma certa presidente brasileira, tergiversada. E aí é assim, eu fiz muita coisa nessa vida. Aí quando acabou o banco e eu fui trabalhar em outros lugares, eu tive passagens por uma empresa de pesquisa de mercado, uma empresa de serviços também, que era a VR, que era do Vale Refeição, ainda também antes dos cartões, do digital, era papel ainda. Foi uma outra escola, aprendi muito também, sou muito grato à minha passagem na VR, aprendi bastante coisa lá nessa transição para o mundo digital, do mundo dos cartões. E na Indicator, quando a gente trabalhava com um cliente misterioso, que foi o embrião da minha consultoria efetivamente, em 98 eu crio, quando eles resolvem vender a agência lá, o Instituto de Pesquisa para o grupo alemão GFK, eu saio e crio a minha consultoria, que usaria os subsídios das informações. O que é o cliente misterioso? É usar o próprio cliente, a sua interação, as suas experiências, como o olhar da empresa para melhorar os programas de treinamento, de capacitação, de mensuração de performance das equipes, né, das empresas em geral. E a gente fez muito isso e quando eu crio a minha consultoria em 98, o foco era esse, era trabalhar com líderes e equipes de alta performance
sempre ajustando os programas de capacitação para que houvesse uma maior interação com as pessoas, uma maior verdade na relação com as pessoas. Eu brinco que naquela época eu era meio visto como herege, porque você imagina que no começo dos anos 90 eu fazia palestras onde eu dizia que o cliente tinha que vir em segundo lugar. E eu falava isso numa época que o mundo falava de atendimento ao cliente, de relacionamento com o cliente, CRM, né? Customer Relationship Management, e eu falava, não, peraí, o cliente vem em segundo lugar, porque em primeiro lugar tem que olhar para a minha equipe. Se a minha equipe não acredita naquilo que está fazendo ou na minha relação com ela, ela não vai passar isso para frente, ela não vai refletir isso adiante. E as pessoas me olhavam meio assim, não, faz sentido, mas peraí, a gente tem que falar do cliente, do olhar do cliente. Não, eu não concordava muito com isso. E baseei minhas palestras, meus workshops, meu trabalho muito nessa visão que hoje, feliz, muitos anos depois, eu olho e vejo que é um negócio chamado, tem até um nome bonito, Employee Experience, né? Porque teve o Customer Experience, agora tem o Employee Experience, que é a experiência do colaborador. E eu brinco e falo, joga tudo isso num liquidificador, bate, tá, e você vai tirar um resultado chamado The Human Experience, a experiência humana, que é disso que nós estamos falando, né? Das relações humanas. Então, meu trabalho na consultoria sempre foi pautado por essa construção de relações verdadeiras, transparentes, onde a confiança é a base. E para minha alegria, você vê, né? A gente vai caminhando na vida, vai ficando velho, experiente, mas sempre aprendendo, né? Sempre vendo coisas novas, mas feliz porque a intuição ela premia algumas coisas, né? Hoje eu olho, por exemplo, para um resultado que é fabuloso também, numa pesquisa que o Google fez, que chama-se o Projeto Aristóteles, onde nessa pesquisa eles queriam entender o que formava equipes altamente eficientes, de performance elevada, de relações muito harmônicas, e eles concluíram 5 pontos nessa pesquisa. Eu não vou entrar no detalhe dos 5, mas recomendo, quem tiver curiosidade, vai olhar no, dá um Google, na pesquisa do Google, chamada Projeto Aristóteles. E você vai cair e entender que aquilo foi construído para entender realmente quais são os vetores que fazem uma equipe diferenciada. Eu vou falar de um aspecto só, o primeiro, aliás, que a pesquisa conclui, que é a segurança psicológica. Então, safe space, um espaço seguro emocional, psicologicamente, onde há confiança, onde as relações entre a liderança e o time sejam transparentes, a ponto de haver a possibilidade de se trabalhar expondo eventuais vulnerabilidades, fazendo up management, ou seja, questionando decisões da hierarquia superior, enfim, coisas desse tipo que não se imaginavam há 5, 10 anos atrás. Então, quando a gente olha isso tudo acontecendo, eu falo, poxa, estávamos no caminho certo mesmo, molhando as coisas que são importantes. O que que importa? As relações das pessoas. Lucro, resultado, bater meta, eu falo isso nas minhas palestras com bastante frequência. E sem medo de novo soar como herege, como eu suei lá quando eu falava que o cliente vinha em segundo lugar. Sem medo nenhum, eu digo, as empresas precisam mudar o olhar e quebrar a resistência de achar que meta, lucro, resultado é o objetivo final. Não pode ser mais, não cabe mais. Está datado, está velho, morreu. Visão, missão e valores, morreu, esqueceu de deitar. Tem que ver qual é o impacto que eu causo no meu entorno, né? E aí eu digo, lucro, resultado, bater meta, tem que ser consequência, não objetivo final. Consequência do quê? De um time forte que trabalha junto, com harmonia, nesse espaço seguro. Então, eu descrevi para você, André, uma linha no tempo da minha vida que me trouxe até esse lugar, onde eu olho para isso e eu vejo, e a gente adota mesmo, literalmente, aquilo que foi pesquisado pelo pessoal do Google, com uma professora, uma autora maravilhosa, que chama-se Amy Edmondson, que tem um livro também sensacional chamado The Fearless Organization, ou A Organização Sem Medo, se não me engano já saiu no Brasil, e ela é a pessoa que pilotou essa pesquisa junto com o Google, e você olha e fala, puxa, por que uma organização sem medo? Porque essa organização precisa usar, precisa experimentar, não pode mais estar presa aos paradigmas que eu comentei agora há pouco. As pessoas assistirem um filme chamado Por que Todo o CEO Deveria Aprender a Surfar? Porque esse filme é tão fabuloso que ele fala muito daquilo que eu estou falando aqui nesse momento. Quer dizer, perder o medo, né? Experimentar, ousar, ter uma visão mais fluida das coisas. O que me traz a fluidez. Para o professor Mihaly Csikszentmihalyi, o maior estudioso da teoria do flow,
que eu adotei como a minha principal bandeira dentro desse trabalho de construir equipes mais harmônicas e relações humanas mais verdadeiras. Caramba, falei sem parar, hein? Perfeito. Deixa eu fazer mais uma questão aqui antes da gente ir para o segundo bloco, que é assim, que você explicasse assim rapidamente o flow, né? E principalmente se você acredita que ele pode ser a vacina do VUCA e quais os efeitos colaterais. Bom, vamos começar do fim. Os efeitos colaterais são ótimos. São muito bons. Tem um lado negro aí que é a nossa dependência de dopamina, porque a dopamina é um dos neurotransmissores, né? Que a gente mais recebe descarga quando está em flow. Então é uma sensação de bem-estar contínua. Então tem que ter cuidado para não ficar dependente disso, né? E o que é o flow e por que ele é um antídoto para o VUCA, né? Que eu continuo achando uma palavra que define melhor que bunny. Bunny, o pessoal está falando de bunny, bunny para lá, bunny para cá, mas para mim VUCA ainda define melhor esse momento que nós estamos passando. Nós estamos no meio de uma tempestade, nós não sabemos onde está a terra firme, a gente está vendo agora novas variantes surgirem, etc e tal, mas tudo bem, a gente tem um caminho aí para seguir e vamos atravessar essa tempestade, esse oceano em busca de uma terra firme com recursos que nós temos dentro de nós mesmos. E o mais poderoso, mais impressionante, mais incrível, mais perseguido, mais buscado deles é o Graal, é o estado de flow, ou estado de fluidez. Aqui no Brasil a turma vai muito no literal, né? Vai lá no Google Translator e passa para estado de fluxo. Não, não é. O professor Csikszentmihalyi não falava de estado de fluxo, ele falava de estado de fluidez. Então vamos falar direito o que é, dar nome aos bois. Por isso eu acabo usando o nome flow mesmo no original. Então, o que é o flow? O flow é aquele momento na tua vida, e todo mundo que está ouvindo a gente aqui já vai lembrar quando é que viveu isso, vivenciou, puxa pela memória aquele momento que você estava tão envolvido com uma atividade, tão engajado nela, qualquer que seja ela, um esporte que você pratica, um hobby, um movimento artístico, uma conversa com alguém querido, um show, alguma coisa que você está, ou um trabalho até, uma atividade profissional, uma tarefa. Você estava tão envolvido que você nem percebeu o tempo passar. E tudo à sua volta desapareceu, sumiu. É uma dimensão diferente mesmo. Por que é diferente? Porque durante o flow, você tem um processo neuroquímico e neuroelétrico fabuloso. Acontece um monte de coisa. Para começar, o teu crítico interior, aquela vozinha chata que fica na orelha, falando, isso não vai dar certo, não faz isso não, parará, aquilo ali desaparece, porque há um desligamento do teu córtex pré-frontal quando você está no flow. O que, que é essa região do cérebro? Ela é responsável pelo quê? Pela intelectualização, racionalização, julgamento, antecipação, toda essa parte lógica, né? E quando você não tem isso muito ativo, quando ele começa a ter esse desligamento e acendem-se outras áreas no cérebro, de memória, emoção, de insights, você passa a pensar e agir intuitivamente. Essa talvez seja a melhor definição do flow que eu conheço. É o pensar e o agir de forma intuitiva. O professor Csikszentmihalyi tem uma história lindíssima, ele é uma lenda viva, né? Ele está com 86 anos, está se afastando já da vida pública, da vida acadêmica, já está se recolhendo, mas é um privilégio poder dizer que nós somos parceiros, nós bebemos na fonte, a gente tem um programa que nós trabalhamos na América Latina, voltado para empresas, para lideranças e equipes de alta performance, totalmente baseado no flow, que foi desenvolvido pelo professor Csikszentmihalyi com a equipe dele na Hungria e na Califórnia, e nós somos parceiros na América Latina para a aplicação desse programa que chama-se FLIGB, Flow is Good Business, o flow é bom negócio, onde além de características e valores de uma liderança consciente, se trabalha também a questão de o que, que isso tem a ver com o flow e por que, que o flow pode ser útil na liderança e na gestão moderna de uma organização. Então, o professor Csikszentmihalyi, ele vem de uma história que o coloca no mundo do desenvolvimento humano por vários fatores não coincidentes, já que dizem que não existem coincidências, né? Primeira coisa, ele estava com 7 anos de idade num campo de concentração na Itália, a família húngara, então eles estavam recolhidos lá na Itália, numa região que hoje é a Croácia, ainda era Império Italiano, e mudou isso depois da Segunda Guerra, e ele estava lá e ele descobriu que o tempo passava muito mais rápido e tudo à volta dele, aquelas mazelas do campo de concentração e tal, elas sumiam quando ele jogava xadrez. Ele aprendeu a jogar xadrez e quando ele estava na frente de um tabuleiro, tudo passava rápido e tudo ficava bem. Ele guardou essa sensação, mais jovenzinho, com 16, 17 anos, ele assiste uma palestra do Jung,
em Zurich, e fica efetivamente encantado com o processo de desenvolvimento humano. Vai para os Estados Unidos, se radica em Chicago, faz o PhD em psicologia, contemporâneo do Maslow, inclusive. Pega muito do interesse que o Maslow tinha sobre estados de alta performance, peak performance, pega esses estudos, se orienta um pouco nisso também, e nos anos 70 ele empreende a sua grande pesquisa. E durante algum tempo ele entrevista milhares de pessoas de várias origens e trabalhos, né, de cirurgiões a bailarinos, a xamãs, a médiums, a pessoas de grupos específicos, como os japoneses que gostam de rock and roll no Japão, aquele grupo bem inspirado no rock and roll americano. Ele vai ver e ouvir um monte de gente para entender o que, que essas pessoas definiriam como algo que seja a plenitude, o sucesso, a felicidade. No limite, ele estava querendo entender isso. E ele descobre, quando ele vai fazer a organização, a tabulação de todas as entrevistas e tal, que as pessoas tinham um ponto em comum. Todas elas diziam que o que fazia aquilo parecer felicidade era quando tudo fluía de forma natural, sem interrupção, sem ruído, sem atrapalhação. Então ele percebeu que ele não estava pesquisando a felicidade, ele estava pesquisando aquilo que ele veio chamar de flow por razões óbvias. A fluidez que as coisas aconteciam na vida das pessoas bem-sucedidas e felizes. E isso encaixa com uma definição que eu ouço desde criança do meu pai, que dizia: olha, eu não sei se existe felicidade plena, mas que existem momentos de felicidade, eu tenho certeza. E eu aprendi assim. E para mim também não era uma coisa que fosse extensa. Ela dura o tempo que tem que durar, assim como o flow dura o tempo que tem que durar. E por que, que ele é um antídoto? Porque ele ajuda a construir foco e concentração, que são duas qualidades muito desejadas hoje em dia, com o altíssimo nível de ruído externo e interno que nós temos, com interrupções, com o nosso ruminar, pensando no passado ou tentando antever o futuro, as interrupções do WhatsApp, das notificações, do e-mail, etc. e tal. Então, hoje, atenção e foco e concentração são artigos de luxo. O flow ajuda a construir e sustentar isso, porque sem concentração, sem foco, não há flow. Então ele passa a ser também um antídoto, porque ao se concentrar e ao entrar em flow, você faz as coisas de forma melhor e com mais velocidade, com mais rapidez. Lembra que é o pensar e o agir intuitivamente, né? E com isso, você ganha tempo. Tempo para quê? Tempo para aprender alguma coisa nova. Tempo para cuidar de você mesmo, o autocuidado aí que tanto se fala. Tempo para estar com quem você ama. E por isso, eu acredito fortemente que ele é o grande antídoto para o mundo VUCA, para o estresse e para a ansiedade. Cadu, vamos agora para o segundo episódio, porque tem bastante coisa para a gente falar ainda. Pessoal, até logo mais, o segundo episódio do Papo aqui com Cadu. Até mais. Future Hacker. Life. Path. Future.